Esse daqui é um pé de mutamba. Olha para você ver, ó, as folhas dele, ó. Ó, esse daqui é a mutamba. É uma planta medicinal. E teve um cliente que comprou essa planta aqui no Mercado Livre e agora eu vou colher algumas folhas e vou pôr para secar na sombra. Minha esposa vai lavar e vai picar ela e pôr para secar na sombra. É a mutamba. É uma planta que tem muitos benefícios, né? Vários benefícios, mas um que eu destaco para vocês ele ajuda no emagrecimento, ele, ele, ele é um inibidor de enzimas digestivas. Olha, para você ver, a mutama é uma árvore ainda que tá pequena, né? Olha, para você ver e agora ela vai crescer bastante, vai compor aqui a nossa agrofloresta. Mas veja que e desde já ela está fazendo benefício para nós, né? É, vai servir para tratar a saúde de alguém que comprou as folhas, está compondo aqui o ecossistema e, e ainda é um bebê. Ela está desse tamanho aqui, com uns dois metros e meio de altura, mas ainda é um bebê. É uma árvore que vai auxiliar muito aqui no ecossistema, né? Na nossa, na, na, na agrofloresta, na agricultura sintrópica assim, e já está fazendo seus benefícios. Mutamba, você conhece? Deixe aí o seu comentário.